Uma cidade suja e cheia de entulhos traz como consequências drenagem e esgoto entupidos, e principalmente doenças, além de deixar a cidade feia e os moradores dos bairros sem dignidade. A Prefeitura de Rio Branco, por meio da zeladoria, está mudando a cara da cidade. Nos primeiros 4 meses da nova gestão, já recolheu mais de 21 mil toneladas de entulhos. Isso significa uma média de 5 mil toneladas por mês. Agora você já parou para pensar o que significa 21 mil toneladas de entulhos? Mil toneladas de entulhos equivalem a 1.000 caçambas como essa. Para carregar todo esse entulho, são necessárias pelo menos 2.282 viagens de caminhões trucados. A Prefeitura de Rio Branco trabalhando para o bem-estar da nossa população. Produção, emprego e dignidade.